Salve, salve rapaziada! Hoje, dia 4 de novembro, vai ser para sempre conhecido como o dia em que os servers do FIFA 22 foram desligados. Então, esse vídeo aqui é para gente dar o nosso último adeus ao jogo, mostrar para vocês como era, efeitos de menu e muito mais. Então, a primeira coisa que eu vejo é que, para mim, pelo menos, os menus eram bonitos. Se por acaso você tiver oportunidade de ver. Esse chão ele ficava mudando de cor, então era um, um jogo interessante, tá? Eu vou mostrar para vocês como finalizou o time. Ó. O Mbappé saía, vocês estão vendo ali que o chão mudava de cor. Assim, eram uns efeitos legais. E querendo ou não, o FIFA 22 é um jogo de certa forma recente, vamos falar assim. Vocês vão ver ali que a gente tinha a parte de coins lá do lado contrário. Nessa época o nosso time ainda chamava Colors, inclusive eu tive uma mensagem aqui falando que eu tinha que mudar o nome, porque esse nome poderia ser utilizado para ofender pessoas de alguma forma, né? Vocês vão ver ali que eu terminei o jogo com 3.193.000 coins e a gente vai mostrar para vocês aqui também que aqui ainda existem pessoas jogando. Vocês vão ver aqui que no mercado de transferências tem 12.248 ao vivo. Então algumas pessoas deixarão, né, de jogar esse jogo. Vamos só fazer uma pesquisa rápida aqui, vamos ver o que ainda tem. Vamos colocar especial, na verdade, para ver se ainda tem algumas cartas especiais sendo negociadas aqui, ó, a gente tem Donaruma, Hakimi e a carta esticadinha. Sim, eu não sei como que é o nome da carta nesse design. Pô, ela é muito mais feia do que a gente tem agora, né? Para época, isso aqui era o auge, era bom para caramba. Mas vocês vão ver que, por exemplo, aqui, como quando a gente tá na cartinha do Blanco selecionado, beleza, uma cartinha bonita. Mas quando a gente olha o Donnarumma e o Hakimi, pô, fica feio para caramba, fica esticadão, né? Então, eles deram uma melhorada significativa aqui nessa parte visual do jogo. E a gente vai ver aqui que todos os jogadores aqui, basicamente, têm horas e horas para poder serem comprados. Aqui nessa época eu acho que o Cristiano Ronaldo ainda era bala, não era? Vamos só fazer uma. Uma pesquisa rápida aqui, vamos ver se tem, não tem Cristiano Ronaldo no mercado. Eu vou mostrar para vocês como finalizou meu time, a gente vai olhar juntinho também cartas que a gente tem aqui. Vamos ver se tem DMS antes da gente olhar diretamente aqui. Vamos abrir um pacote da loja ali também para relembrar como era. Aqui de DMS a gente basicamente tem só aqueles básicos, né, de melhoria do Foot Champions, que era feito com aqueles jogadores que a gente conseguia através do Foot Champions. Então agora vamos finalmente mostrar aqui o nosso clube como era o nosso elenco, e eu possivelmente vou ter até um, uma certa dificuldade para poder mexer, porque é meio chatinho da gente estar tá mexendo em algo que a gente está acostumado a diferente. Vocês vão ver que a gente tinha aqui esse pop tinha o Rudiger também, Valverde, que na época era muito bom. Inclusive, aqui foi aquela época que tinha uma galera que era 5-5 cinco, cinco mutante, né? Que inclusive aí, aí simplesmente parou de mandar esse Valverde, era muito brabo, né? Tinha aqui o Varane também, 99 de overall. Olha só essa cartinha do Varane, como era embrasadíssima. Na lateral esquerda a gente tinha o Cancelo, o Cantezinho, o Renato Sainz e o Pelé. Nessa época, o um entrosamento ainda era feito por linhas, né, rapaziada? É, tinha que dar o link ali, direcionado os jogadores para a gente poder fazer certinho. Então eu tinha o Cristiano Ronaldo 99. Esse Sanches aqui estava aqui possivelmente para um teste, né? Antes de virar. Tinha aqui também o Neymar. E aqui no banco a gente tinha Gravenbert, Bale, fim de uma era. Tinha sim, bala, Ginola 98, que poderia muito bem estar tá ocupando ali o ataque. Sérgio Ramos, Ashford. E aqui, fora de tudo, nem relacionado, a gente ainda tinha o Ronaldo, que era uma carta muito desejada por todos nessa época do jogo. Então, pô, que time massa a gente tinha aqui no FIFA 22, né? caramba, vou te falar que bate até uma certa nostalgia, cara. E a gente vê né, e eu falo mais uma vez que a parte gráfica para mim era muito importante. Vamos dar uma olhada nos jogadores que a gente tinha aqui que nem ficavam no banco. Isso aqui era de empréstimo, tinha Lewandowski, Rafael Leão, Tots. Pô, esses Tots aqui não estão melhores do que o que a gente tem atualmente, não. Se for parar para olhar, dá uma olhada nesse Rafael Leão, o um bicho era embrasado, cara. Corria 99, chutava 95. Será que a temporada dele na época foi tão melhor? Tinha o Rubem Dias aqui também, David Soares, Cole, que era muito bom também nessa época do Mutante. Eu particularmente gostava do evento do Mutante. Só acho que era meio bizarro pegar um goleiro e colocar na linha, por exemplo. Mas pegar um atacante e colocar de ponta esquerda isso eu acho que é de boa. Pegar um, um zagueiro e colocar de volante, um volante zagueiro. Só umas trocas mais bizarras. Tipo essa do Davis aqui, ó, que tem de atacante, que para mim não fazem tanto sentido, mas todo o resto é legal. Ainda tinha o Hazard no jogo, caraca, que saudade. Virgis, Marquinhos, Adama, Tonali. Aqui eu tinha poucos jogadores, né, de maior overall, possivelmente eu usei a grande maioria para fazer aquele Varane. E aquele Neymar também, 99, que era do Futs. Mbappé aqui, vamos ver quantos gols esse Mbappé fez. O Mbappé jogou 542 partidas, fez 311 gols, 192 assistências. Caramba, tinha um de Natalia ali por empréstimo. Será que tinha algum jogador aqui muito icônico? Esse Awar é aqui eu lembro que ele era bom pra caramba na época. Vamos ver se a gente tinha aqui algum jogador icônico mesmo, que a galera vai lembrar e falar: ah, esse era muito roubado. O é um desses, né? Andersa Icon aqui também. Firmino Rosinha, era bom pra caramba. Diabi, desde essas épocas aqui, já dava muito trabalho. Smith Row aí, ó, nesse evento de Fisher Stars. Caramba, tinha muita carta aqui, velho. Dava até para fazer um nemia do Ronaldo hoje se saísse. O Haaland aqui, orão ainda no Borussia. Vamos ver mais para baixo aqui o que tinha. varanda de empréstimo, Rashford ouro. Nossa, muito louco isso, cara. Aí aqui a gente vê que esses jogadores, eles já saíam mais pro final do jogo. Não dava nem muito tempo para poder aproveitar. Dá uma olhada aqui, por exemplo, esse Neymar. É um cara que eu joguei com ele 146 partidas, né? Pouco pra caramba. O Ronaldo, eu joguei 19 só. Vamos ver o Ginola que tá aqui no banco. Quantas partidas a gente jogou com ele? Jogamos oito, então pouco demais. Vamos aproveitar aqui para dar um up a mais. Vamos abrir aqui um pacote. Será que a gente tem pacote na loja? Só pra gente relembrar aqui como era, se era legal, se não era Eu lembro que, se eu não tô enganado, era de túnel aqui nessa época Outros pacotes clássicos só tem ouro Vamos abrir esse aqui com 7.500 moedas mesmo Vamos ver como era a abertura de packs Se liga lá, ó Vamos ver nesse momento Nossa, era essa marmota? Nossa, era sem graça então, pra caramba viramos Arnold pô vamos vamos abrir mais uns dois aqui só para ver se se é um walkout eu acho que nessa época brilhava de walkout ah, uma luzinha que fica bem no cantinho assim ó lá no palco eu acho que era isso o walkout era bem sem gracinha. eu lembro que eu não, não, não gostei muito Tô abrindo com FIFA Points eu lembro que eu não gostei muito na época não era tão interessante aí brilhava ali uma luzinha ali saía uma luzinha ali de dentro e tinha um brilho diferente Pô, era bem feia essa abertura de pacote A verdade seja dita, hein Um de vocês, algum de vocês Sente falta aí desse FIFA 22? Gostavam demais do FIFA 22? Falavam, nossa, era muito bom Para mim fazia muito sentido Para mim aqui, sei lá Eu acho que não tem lembranças tão boas assim não tinha eventos legais, né? Como eu falei, vamos só abrir esse último aqui e vamos montar um draft offline só pra gente dar uma olhada nas cartinhas como eram e brincar uma partidinha. Esse aqui também não é nada demais, né? É o Sanches que ainda tava no Tottenham. Aí, bem bem comuzinho, é né? bem feio, na verdade, para falar para vocês essa abertura de pacote aqui. Vamos lá um draftzão, rapidão só para poder montar aqui um time, vou colocar na 4321. E aí a gente vai olhar juntinho aqui só para relembrar das cartinhas. Será que a gente só tem carta ouro nesse momento em pacotes? Será que no draft eles não mandam uma carta assim? De... Ah, mandam diferente, ó. Tinha aqui o Dempsey, Rafael, Leão. Eu lembro que esse Dembele era roubado para um cacete. Então vamos pegar o Dembele de sombra aqui, sem linkar com ninguém. Os caras que começaram a jogar a partir do 23 não vão entender nada, né? O linker, pra que funcionava essas linhas aí? Basicamente, o entrosamento era feito dessa forma, tá, rapaziada? Era dessa forma que a gente fazia o link. Esse Valverde aqui também era o gênio da bola. E esse jogava o que sabia. Esse De Jong aqui também era muito bom. Goretzka aqui também muito bom. Tarabt aqui, a última carta usável do Tarabt foi esse. Olha aí, De Yongzera. Se eu inverter pra cá, não muda nada. Vamos ver o lateral esquerdo aqui, quem a gente consegue tirar... Ninguém de legal, só o Zera da Márcia. Vamos ver aqui o zagueirão. Zagueirão, olha, o Klosterman era bom na época, hein? Foi o primeiro evento, se eu não tô enganado, dessa desse FIFA 22 aqui. Foi esse Cloisterman aí. Esse evento do Pau 2 também foi muito bom. Indicar aqui também foi bem legal na época. Eu lembro que a galera gostou bastante. Usaram bastante também essa carta. Cara, Traoré. Usei muito esse Traoré na vida, na época que teve esse evento. Nossa, quantas lembranças. Hits aqui. Vamos ver, vamos ver. Outro goleiro aqui. Um goleirão, um goleirão. Ah, Lohi, né? Nessa época ainda tinha o Lohi aqui, cara. Que beleza. Vamos ver a gente consegue um goleiro da Bundesliga só para colocar ali. Olha, conseguimos o James aqui. Eu não sei nem se era o certo pegar o James. Fui burro pra caramba. Aqui é só pela resenha mesmo, rapaziada. Só pra gente poder olhar, bater aquela nostalgia, porque o servidor tá sendo desligado, cara. E aí vocês vão ver que mesmo sendo um FIFA 22 e não tem ninguém jogando, trava também. Acontece. Tive que reiniciar e pro vídeo não ficar tão grande, eu vou colocar aqui para poder fazer a escolha automática. E aí, ele escolheu vários jogadores para gente aqui de forma automática. E eu quero só degustar ali uma partidinha rápida para a gente ver como era a gameplay, o que tinha de interessante, o que não tinha, ver como eram os gráficos. Basicamente, o meu foco aqui agora nesse momento. É esse, pra gente lembrar de como era. Se tá mais responsivo, se o 22 era melhor do que o 24, porque tá recém jogado. Então, o objetivo basicamente é esse. A primeira coisa que a gente vê é que em relação a gráficos é diferente pra caramba, né? Mas as movimentações dos jogadores são legais. Ó, vou mandar passar lá que ainda não tinha essa parada de playstyle. Vocês vão ver que não tinha essa bagunça de manda passar e já manda lançar lá na frente, ó. Vou mandar passar lá, deixa eu ver se eu acho ele. É, na verdade tinha sim. Aqui é só escorar e ir pro gol. <laughs> é, então tinha sim. Vamos ver de pertinho. Se ele vai chegar de pertinho ali pra gente poder ver. Em câmera aqui, para eu poder ver ele. Olha lá o Dembele. Ó o bicão. Tomando um chazinho de leve. É, eu acho que tem enriquecimentos, né? Em relação a detalhes, a gente pode falar assim. A torcida, o estádio, ele é mais requintado no FC24 do que era aí. Mas eu vou te falar, a real, que pode ser nostalgia, tá? É, falando mais alto, mas parece que a gameplay aqui era um pouco melhor. É óbvio, eu tô jogando modo offline, até mesmo porque acho que a gente não vai encontrar ninguém online para poder jogar. Mas era um jogo mais responsivo. De você manda tocar lá, mandei cruzar lá, cruzou, mandei chutar, chutou. E, e lá nos, nos outros jogos, né? Posteriores a isso, normalmente a gente manda fazer as coisas e não acontece muito bem. Então, esse aí foi o nosso adeus ao FIFA 22. Quando a gente tiver o desligamento dos servers do FIFA 23, eu trago mais um vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixa nos comentários o melhor jogador que você usou no FIFA 22. E se inscreve também no Canal. Tamo juntas, é nóis! E eu fui.